Essa Berenice, eu vou falar uma coisa pra vocês. É um caso sério. No vídeo passado, então, vocês viram a gente... Lá para o carro. Então, no vídeo passado, vocês viram que a gente trocou os coxinhos e carburador da Berenice. Então, agora a gente tá com uma nova saga. Descobrir da onde que está fazendo esse barulho aqui, ó. Não filmei com a GoPro, mas filmei com o celular, tá? Tá fazendo esse barulho quando a gente dá ré na bagaceira. Olha ela aqui, ó. Tá fazendo esse barulho sempre que a gente entra na garagem. Então a nossa vaga é a última aqui da parede. A gente tem que entrar de ré. A gente tem que vir por lá, ó. Entrar ali. E todas as vezes que a gente entra na garagem tá fazendo um barulho. Não é todas as vezes. Às vezes faz um barulho estranho. Parece que a lata batendo na lata. E afins. Então, eu entrei debaixo da Berenice na hora do almoço e vi que tem uma peça meio que solta, mas a galera falou que é normal. Como é que é? Mas a galera falou que Eu não entendi o que ele falou. a galera falou que é normal. Então eu vou entrar aqui agora, eu vou filmar pra vocês a peça na qual a gente consegue movimentar ela. É a... como que é o nome? A mocinética, diferencial não sei do que. Eu não entendo nada de mecânica. Vou entrar lá pra mostrar pra vocês. Então essa peça aqui, ó, é a mocinética, né? A outra lá, ó, tá fazendo um barulho. Sei lá, bicho. Sei lá, eu. É bem provável que o barulho está aqui, ó. É isso aqui, tenho certeza. Aqui, galera, que eu não sei do que é, eu não sei se é normal, mas faz uns barulhos muito sinistros. Na realidade a Berenice faz uns barulhos muito sinistros. Tipo, não sei se realmente é na suspensão, só sei que faz barulho. Tipo, como se fosse lata batendo com lata. E eu engraxei essa bagaça, velho. Não sei. Quando eu passo em buraco, eu escuto esse barulho. O que será que pode ser? O pessoal falou que talvez tem mola estourada. Como que eu sei se tem mola estourada? Fala pro pai, fala pra mim, por favor. E estamos rodando com a Berenice e com o Herbie agora no dia a dia, né? Vendemos o Plastimóvel da Mariana. Então agora a gente só tá com a Berê e com o Herbie, usando no dia a dia, hein? Então, cara, você tá doido. Essa semana fiquei com a Berenice. Hoje eu vou trocar e vou pegar o Herbie, porque ele é mais econômico, né? Bem mais econômico. Na verdade eu nem sei.
Troquei o carburador dela. Não sei quanto que ela tá fazendo. A gasolina tá cara, né? Tá bem cara. A gasolina tá 5,50. Estamos em março de 2021. Pra ser mais exato, 24 de março. Gasolina está 5,50. Tava vendo hoje uma recordação minha, sabe? Uma foto lá de 2019. Mano, gasolina era 3,75 e a gente reclamava. Reclamava e era feliz. Vamos ver se vai cair essa gasosa. Porque, maluco, 5,50? Não dá não. Coloquei R$50 sábado na Berenice. Aí na segunda-feira eu coloquei 100. Hoje é quinta-feira. Já tá quase entrando na reserva já. Tá não, vou ter que começar a andar de a pé. Fazer igual o Matias, viajar a pé.